Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Find light in the beautiful sea. I choose to be happy. You and I, we're like diamonds in the sky. Shine bright like a diamond. We're beautiful like diamonds in the sky. Aqui na maravilhosa companhia da doutora Mozara Vendramini, de Renova Laser Estética e Pilates, eu, Leandro Camargo, tenho a honra e o privilégio de abrir este maravilhoso evento, o qual nós, de Diamond VIP Club by Leandro Camargo, apresentamos neste 1º de junho o estilista das estrelas, Valério Araújo, aqui em Terroir, nesta quinta-feira. Que maravilha, Mozara, podermos receber em Joinville mais uma vez Valério Araújo e com um incentivo de DVC e de Renova. Isso aí, mais uma vez nós juntos, né, trazendo agora o Valério Araújo, que é uma figura histórica aí no estilismo, né, trouxe seus maravilhosos looks. E estamos aí aguardando ele chegar para ver o que ele vai fazer de... Vai fazer para esta plateia maravilhosa, porque nós de tarde já estávamos com ele ali em Lele Gisele durante as produções e a gente já sabe um pouco. Já deu para dar uma sentidinha em como ele é, né? Meu Deus, uma figura. E então, vamos ver, alegrar essa mulherada aí com moda. Moda tem tudo a ver com estética, com beleza. E eu sei que o Valério traz novidade, você também está repleta de novidades na Renova. Sim, algumas novidades agora para inverno, né? Muda um pouco o foco, começar a cuidar da pele. Então, vou ter que visitar por lá também. Isso aí, lasers e peelings, tratamentos faciais a mil agora. Inclusive, os nossos visitantes, Ana Denz e Ovadia Saadia, vão dar uma passada por lá, uma relaxada, uma visitar e conhecer Renova. Vão, amanhã. Vamos ver como que vão sair de lá. Lindos. Lindos, lindos e relaxados. Comigo, então, aqui nesta abertura maravilhosa, doutora Mozara Vendramini, ela que é nossa incentivadora aqui deste evento com Valério Araújo, 1º de junho, quinta-feira, aqui em Terroir. E ela também é da nossa liderança Diamond VIP Club by Leandro Camargo. E as pessoas todas perguntam o que é DVC, o que é DVC, é um clube, é uma associação, é o quê? Para Mozara, o que é este conglomerado de mulheres Diamonds? Né, que juntou algumas mulheres que têm alguma coisa em comum, né? Alguma coisa em comum nós temos. Seja buscar conhecer pessoas, fazer eventos, fazer festas, sair, simplesmente conversar, né? E que tá dando muito certo, assim. Muito, muito. A gente faz networking, a gente faz benemerência. Isso, de tudo um pouco. Não é só glamour, né? A gente faz de tudo um pouco. Faz ações sociais e a ideia é fazer cada vez mais, né? Exatamente. A gente recentemente teve um café e a gente já alinhou algumas ações que depois vocês vão ficar sabendo em benefício da PAI, que está precisando. E quem sabe logo, logo a gente faz uma ação Diamond lá dentro de Renova, porque espaço tem. Ah, é só a gente combinar. Uma hora a gente faz. Vamos fazer uma pesquisa para ver o que o pessoal quer e vamos fazer. Uma tarde de beleza e benemerência, viram? Então, doutora Mozara Vendramini comigo, só abrindo este evento, imagens de Anderson Alberton rolando para você. E é sempre um privilégio estar na sua companhia em momentos e instantes Diamonds nesse evento intimista, com doutora Mozara Vendramini, com a nossa Ana Denz, vindas de São Paulo, representando a Pacos e Febracos, e o nosso maravilhoso Relações Públicas e Jornalista Social, Ovadia Saadia, presidente da Federação Brasileira de Colunistas Sociais e da Associação Paulista de Colunistas Sociais, que veio prestigiar Leandro Camargo, Joinville, Valério Araújo. Ah, e tem surpresa Made in Record, né? Ah, eu ouvi falar. Essa eu ouvi falar que vai ter. Vai ter surpresa Made in Record para vocês, mas eu não vou contar ainda. Já, já, um ator da Rede Record chega aqui desfilando para a nossa Joinville.
Beijos, continue. E hoje também tem mais gente entrevistando, né? Parece que tem Rafaela Brando entrevistando. Quem mais? Doutora Sheila Guerreta, confira. Mais gente trabalhando, não só eu. Beijo. Imagens, Anderson Alberton, continua. Eu também acho que, na verdade, eu me montei duas vezes, né? Eu me maquiei, me vesti na segunda-feira, porque eu falei, vamos fazer um teste, e acho que aproveita para fazer umas fotos bem feitas. Porque se deixasse o meu baile, como aconteceu, eles foram atrasar, ia maquiar menos, melhor, né? E fazer uma foto no celular. E aí, esse é um desperdício desse trabalho todo, fazer uma foto no celular, né? Então, tivemos dois trabalhos, na segunda e na quinta, no baile. E realmente no dia deu uma tristeza muito grande, assim. Imagina. Porque, sei lá, acho que ela estava presente e falou assim, eu já sei o que está acontecendo, mas relaxa, vai lá, leva ela para a festa. Mas me bateu uma tristeza na hora que ela estava me montando, que fui me arrumando e eu gostava muito dela. Eu gosto. Obrigada. A pergunta é da Cristiane Vicente, da Up Boutique. Como funciona o processo de produção depois da criação? Por exemplo, o Baile da Vogue, 35 fantasias. Como funciona, né? É terceirizado, tem pessoas que ajudam, de confiança? É relativo, assim. Tem umas clientes que mandam, ó, tem esse vestido, ou esses dois vestidos. E como eu já estou há 14 anos envolvido nesse baile, todo ano eu preparo várias cabeças, né? Porque a maioria às vezes quer só cabeças, adereços de cabeça ou máscara. Então eu preparo várias e aí eu vou mandando foto e às vezes elas querem mesmo. Esse ano, como foi, o ano passado foi África, o tema. Todo mundo queria um farizão, ou de onça, ou de bicho, de zebra.
E se ela é signos, e elas criam um signo na cabeça, na roupa, né? E aí, dependendo do material, eu mesmo faço. Dependendo de outra coisa, se eu terceirizar, eu quero uma cabeça de metal. Aí eu vou atrás e desenvolve aquela peça de metal. Que é um time muito curto, e o que elas querem, às vezes, não pretendem. Ah, mas eu fiz isso. Eu falei, meu amor, isso aí, tem 2 meses para fazer isso. Eu posso tentar fazer próximo. Parecer que é metal, mas não é. Parecer que é acrílico, mas não é. Se ela concordar, eu faço do meu jeitinho brasileiro, mas que fique bonito, porque é comprometedor. Mas o processo é mais ou menos isso. E também porque às vezes elas recebem um convite muito, muito próximo, né, que o baile da mulher até podia adiantar mais. É tipo, no máximo um mês sai o tema. E às vezes você recebe 15 dias antes a confirmação que vai ser convidada. E aí eu tenho que me virar nos 30 mesmo e eu fico tipo, do mais 5, acordo às 9 ou 8 e continuar, porque existe a ansiedade minha de um ariano e o profissionalismo tem que cumprir o que eu falei para a cliente que eu ia fazer e o dinheiro que eu quero ganhar. Hoje a gente teve uma tarde, um dia Diamond com Valéria Araújo, as nossas embaixadoras Diana Uma e Leila e Gisele, numa tarde maravilhosa, a gente vem chegando aqui. Né? Já que falou de estética, de beleza, de maquiagem, com champanhe, com tudo que teve direito, então vamos olhando aqui, que eu já vou lembrar das embaixadoras, 10 anos de Leila e Gisele. Já descobri tudo hoje à tarde. Tô louca hoje, né, gente? Boa sexy aqui no seu... Então, hoje a gente teve uma tarde super descontraída, a gente riu muito. Conheci uma outra face de Valéria Araújo e adorei muito. Você é uma pessoa super alto astral, mas quem é Valéria Araújo na sua casa? Eu vi esses dias uma entrevista sua e me chamou muita atenção, que sua casa é toda... Você trouxe a sua família para dentro, trouxe as suas origens, você tem altares na sua casa. E me chamou super atenção isso. E hoje eu vi um contraste disso, sabe? Então, quem é Valéria Araújo na sua intimidade? Quem que você busca? Ah, eu sou a mesma coisa, eu acho. Tipo, o meu diferencial, por incrível que não pareça, talvez, eu gosto de ficar em casa, mas eu aproveito os convites, porque eu acho que faz parte do meu trabalho estar presente, né, um job, e até para retribuir, né, os convites que fazem questão que eu esteja presente, com minha alegria. Mas eu gosto de ficar em casa o domingo inteiro, eu vivo em casa, a maioria das vezes com o Mazé, pouco posso, eu estou namorando. Tem muita coisa que a gente fala assim lá em casa, tá? Mas eu gosto muito. Tem muita coisa da Elke. Então acho que é pra suprir, né? Eu tenho quadros de todos os meus irmãos preto e branco. Senti eles pertinho de você. É. Tatuei meu pai e minha mãe. Bodas de ouro, né? E você vai tentando fortalecer, né? Porque por mais que a gente fale que tá preparado quando eles vão, a gente nunca está. É uma saudade que não tem cura, mas a gente tem que se fortalecer, né? Quanto mais você vai perdendo, mais uma armadura você vai ter que ir colocando. E é assim que eu tento fazer. Mesmo porque é difícil, assim, almoçar, tomar café da manhã, né? E sentir saudade da família. Mas a gente vive pro mundo, né? Quando eu mudei para São Paulo, eu era o oposto dos meus amigos que eu dividia kitnet. Eu morei no kitnet com 2 casais gays. E um era órfão de pai e mãe, a outra a irmã não aceitava, e eu sofria o contrário deles. Era meu pai e minha mãe me ligando que eu voltasse, que eu voltasse. E eu falei, mãe, pai, eu não estou em São Paulo pelo prato de comida. Porque se fosse só por isso, eu estaria com vocês, que aí eu sei que não vai faltar. Eu quero com a minha vida profissional, pessoal, sexual, enfim, né? Eu quero ter minha independência. Que isso que eu vim entender anos depois. Quando falava assim, a liberdade tem seu preço, eu não sabia o que era. E hoje eu entendo muito bem que é foda, é caríssimo. Você tem que ter um psicológico maravilhoso. Parabéns, muito bom. Foi um prazer te receber lá no salão hoje à tarde, toda a nossa equipe. As meninas Diamonds, nossa, foi uma tarde incrível. Obrigada a todas e obrigada, Valéria. Obrigado a você. Shine bright like a diamond.
De herança, de família, que é sua cara, você pode até customizar,
Eu acabei de criar uma poltrona, inclusive, para preton, que é bem legal também. Misturei puro com o veludo, e o veludo tem uma estampa, de um botão de rosa vermelho, né? Eu misturei o fetiche do couro com o romantismo da flor vermelha, é bem legal. Vocês estão com a entrada lá na Breton, você vai ver essa poltrona. Foram 8 designers, estilistas que nos convidaram, e cada um criou uma poltrona. A minha é mais bonita. Oi, Valério, prazer te receber aqui. Eu sou Sheila, advogada de Lili. Conta pra gente, quais foram as suas inspirações no início da carreira? Você se inspirou em alguém pra começar? No começo a gente vai se adaptando, né? E aí você vai fazendo um pouco de tudo. Que aí depois, automaticamente, vai vir essa mulher e você vai descobrir que mulher é essa que você gosta de fazer, que você se identifica mais, e automaticamente vai aumentando essa mulher em prol do que você tem mostrado, né? Mas o meu desfile é muito eclético, né? Eu acho que eu não sabia o que ia acontecer, assim. Eu não tinha o objetivo de ir para São Paulo e fazer roupa para celebridade, né? Acabou acontecendo e é um leque de mulheres extremamente diferentes de uma da outra, né? Então isso foi muito bom porque eu exercitei isso nas minhas coleções de passarela, que dá para vestir a roupa da mãe, da filha, da neta, né? Mas no começo é assim, porque na verdade eu comecei a fazer roupas para vender no mercado Mundo Mix. E era uma mistureba, tinha vestido de lesse, tinha vestido de debourier, de tapetar. E as coisas iam ficando, além de eu estar me realizando, assim, eu vi a roupa, dois dias que eu vi aquela roupa, já não é a minha cara. Então você vai mudando, né? E até aperfeiçoando, descobrindo o que você gosta de fazer, para que tipo de mulher, e automaticamente vai chegando essas mulheres e você vai melhorando. E a clientela também vai melhorando, né? Que é muito comprometedor você trabalhar com formadores de opinião, com celebridade, porque qualquer coisa é visada, é cobrada, né? Então a roupa tem que ser um modelo atual, tem que ser bem feita, tem que ter um limite de ousadia ou de descrição, né? Tipo assim, nossa, nem parecia que era fulano, estava tão séria na roupa, ou estava tão ousada. Sabe, aí fica comprometido com os dois. Por isso que a gente tem uma conversa, fala de artista, para os dois ficarem felizes. Ou ela tem certeza de que se causar, tipo, pareceu quase nua, muito ousada, como uma mulher casada, sabe? Cláudia Leite, sei lá. Mas às vezes elas são conscientes disso, elas estão armadas para isso, mas eu quero assim, eu quero causar. E se vê esse tipo de crítica, já não é culpa sua, é que eu quero assim. E como é que você vê a limitação que às vezes o cliente te coloca? De você tá com uma ideia na cabeça e o cliente te limita, fala, não, eu quero que seja desse jeito. Então, acho que não existe muito isso, porque quando me procuram, já querem que tenha o meu DNA, querem que tenha o meu estilo, né? Aí, como é que eu já falei, só gostaria que fosse dessa cor, quero ter brilho com brilho, mas aí você viaja, eu quero que apareça, que tenha o seu DNA, quero que tenha Valéria Araújo nesse visual. Então não tenho esse tipo de problema, porque quando me procuram já vem com referências e já viram, então já vem querendo, já sabe que vai também dar uma coisa diferenciada. Né? É. Na Lênis de Sede, já conversou bastante, eu sou Rafaela Branco da Ótica Craft. Então, algumas perguntas que eu queria fazer já foram ditas, mas enfim, o que você acha em relação a essa comunicação muito rápida, muito intensa nas redes sociais, mudanças de tendência muito rápida, tu acha que isso facilita a criatividade ou ela deixa tudo um pouco bloqueado? Então, acho que com essa coisa da internet, tudo é muito rápido, né? Hoje todo mundo é celebridade, né? Porque ninguém quer aparecer no selfie com a mesma roupa ou com o mesmo colar. Então, todo mundo é celebridade. Depois, é um desafio, né? Porque muda muito rápido. Hoje todo mundo tem acesso, né? A copiar ou a ver. Mas é uma vez muito bom, porque as pessoas acho que se reeducaram muito em relação a bom gosto. Que hoje, se você veste mal, quem quer? Porque necessariamente não precisa usar uma coisa cara. Você pode se inspirar nas roupas de passarela ou das grifes caríssimas e procurar no camelô, nas lojinhas populares, uma roupa com aquela cara. Né? Então eu acho que é legal. Agora, para a gente que cria,
é mais que um vendedor, porque é muito rápido. Né? Porque é muita celebridade, a concorrência no geral. E mesmo que a concorrência toda em relação, independente da profissão, tudo é muito rápido. Né? O dentista tem que arrumar um médico mais rápido, mais novo, um pedreiro, como levantar uma madeira de material melhor e mais rápido. A gente que trabalha com moda, eu acho que é até mais desafiador, porque é muitas marcas, é muita moda, o mundo inteiro, muito sinistro, muito estilo. Então a gente tem que estar procurando sempre se renovar. O glamour, o luxo, a crise e a mulher. Eu acho que, assim, falando de moda, acho que a crise... Porque, assim, a moda sempre foi visto meio supérfluo e muito caro. Então, isso é muita visão pessoal, né? Tipo, você tem que ser criativo para se vestir bem. E, necessariamente, eu acabei de falar, não precisa ser uma roupa de crise. Lógico que existe a coisa da frustração. Eu gostaria de ter aquela bolsa. Mas é uma coisa pessoal. Agora, falando visualmente, você pode parecer elegante. Eu gostaria de ter essa bolsa. Mas o meu aqué ainda não deu para ser que nem o quê. Você pode parecer bem vestido, né? É tipo assim, eu não compro nada fake. Porque mexe com o meu psicológico. Tem gente que usa descaradamente e entra na loja com a bolsa fake, com a maior cara de pau. E ainda briga, bate de frente com a vendedora, é legítima. Então, quando eu compro uma coisa, é pra mim. Qual foi a primeira celebridade que te deu dinheiro? Quero dizer, porque eu acredito que você deva, durante um período da tua vida, ter feito, como é natural, muitos agrados a artistas, até para conquistar um homem. Isso faz parte da rotina, né? De todos os artistas, inclusive, você poder agregar teu nome a alguém que já tem uma fama, né? Uma boa fama. E qual foi realmente aquele artista, a celebridade que te encomendou um serviço? Se você lembra qual foi, e não exatamente o valor, mas que tu recebeu aquele dinheiro, se foi, até que fim chegou o dinheirinho suado? Então, na realidade, eu sou de uma época que não existia, né, essa coisa das blogueiras, das marcas ter que mandar roupa para divulgar pelo posto. Então, sempre me pagaram. Inclusive, eu não faço mais roupa para todas elas. Todas querem muitas roupas minhas, todas essas que eu falei. Mas essa coisa de muitas marcas que estão começando e têm empresa e produzem série, quererem mandar, elas não encomendam muita coisa para mim porque sabe que eu tenho que pagar. Então sempre me pagaram, porque essa coisa de ganhar é uma coisa nova agora. Entendeu? É dos 2, 3 anos pra cá que a celebridade quer ganhar, dos 3 anos pra cá, né? A marca manda, porque vai divulgar, então eu nunca tive esse problema. Sim, mas é uma marca, né? Na verdade, o teu trabalho é bem... Então, como é muito autoral, ela já sabe que tem que pagar. Mas qual foi a primeira celebridade? É uma maravilha, sempre. Foi ela a tua primeira cliente, foi ela a primeira... Eu queria colocar na parede o cheque dela, qual é o grudou, né? Que é o sobrenome dela. É, maravilha, grudou, pegou, ah, que nome lindo, eu tenho o cheque dela, maravilha. Então, eu queria... Joana Prado também. Como eu te falei que a pergunta ia ser de titi, eu não podia ter um lado bom e um lado mal também, né? Eu preciso perguntar e você também vai responder, se achar que é conveniente. Qual artista chata que tu não quer mais trabalhar com ela? Não tem, porque acho que quando elas me procuram, elas já têm o meu perfil, sabe? No México, quem tá quieto... Venenoso! É. Ele sabe que a picada vai ser pior, a picada dele, do que então, delas. Elas... Porque, assim, tem até pessoas que acham algumas minhas clientes chatas, mas não é. Talvez aquela é, essa não é. Então você costuma ter uma relação mais boa com todas. Super, com todas. Tem umas bipolar que encomenda azul um dia e no outro dia elas querem rosa. Aí entendeu? Aí tu mete louco. Não dá tempo, filha. Não dá, você encomendou ontem azul, eu fiz e hoje ela está fechada. E também não dá tempo de fazer outra roupa em azul. Certo. Dependendo, tipo a Carol Selim, ela encomendou ano passado um macacão de onça, né? Vai num macacão, num Vai da Vogue. E quando ela voltou de viagem, ai, onça, meu Deus, usando onça, não segura a onda, Valéria, o que eu faço? Resolve isso pra mim. Aí eu comprei, ela é muito fofa, maravilhosa, eu comprei um spray à base de álcool e pinta de preto, ficou mais rico, melhor. Até fiquei mais feliz. Olha, não gostou da peça, spray? Spray à base de álcool pra tecido, evapora assim, seca, tipo, em uma hora tava seco. Muito bom. E Valéria, resolvi. Muito bom. Agora, a última e derradeira pergunta. Isso eu não tô
fazendo essa pergunta com o pretexto de a tua resposta seja positiva, embora eu já saiba que deva ser. Sinceramente, ao longo da tua vida, você já participou de muito tudo, eventos, jantares, confraternizações, grupos. Você já tinha se deparado com um grupo de pessoas tão especiais, sendo elas têm a maestria de um profissional do gabarito do Leandro Camargo? Não mesmo, porque eu participo de muito festa, mas as pessoas dispersas, né? Você vê que é um grupo mesmo de amigas ou colegas na mesma cidade que se encontram, acho, no dia a dia com uma certa rotina, então tem todo um diferencial. Isso do que você, embora vá, sei lá, mais de 10 anos no bairro da Vogue, eu encontro várias pessoas, as mesmas pessoas, mas é visível que elas se cumprimentam só. Não tem essa amizade, por mais que seja um pouco fake, talvez, mas é que vocês convivem, é mais intimista, acho mais pela cidade, né? E os objetivos também, e a capacidade do Leandro. Que tem um propósito um profissional, também, né? Exatamente. Não é uma fecha. Não é à toa que desde que o Diamond VIP Club nasceu, você é das personalidades que veio até aqui, a segunda vez que está vindo. Então isso é sinônimo também que o Diamond VIP Club gostou muito de ti, e sinônimo que o Leandro cada vez mais está se gabaritando para se tornar não só essa grande referência que é no Sul, como eu já disse, um expoente para todo o Brasil. Então me resta para largar o microfone novamente, pedir uma salva de palmas para os dois, né? Porque nós temos aqui dois talentos, duas figuras maravilhosas. O que eu acho que o diferencial dele é que ele vira amigo dos apoiadores, patrocinadores, sim. Não é aquela coisa por telefone. Não, né? Ele tem uma proxa, ele sabe chegar. Ele vai pessoalmente, tem um encontro, tem um café, tem um almoço, e isso acho que deixa um elo, né? Mas... Com certeza. Muito obrigado. É aquela história que a gente tem, né? Um atira, o outro mata, o outro vai em terra, e a advogada some com tudo. Ninguém tem, não sei, não vi, não foi, aqui é mais ou menos assim. Sanadas todas as perguntas, explanações, agora o momento é de diversão, mas a porta vai ficar trancada, ninguém sai enquanto a gente não permitir, porque tem muito presentinho, tem muito agradinho, que eu sei que vai rolar por ali, tem